Bem, cheguei aqui no início da trilha que leva ao Morro da Urca. Aqui é o Morro da Urca. Tem uma placa indicação e aqui começa a trilha. Continuando com o bondinho, Pão de Açúcar seria ali. A gente vai dar uma quebradinha aqui para a direita e vamos chegar aqui nesse deck que dá visão para Botafogo. Salto para o Porto Santo do Morro. Esse portão aqui deve fechar às 7 horas. Aqui, ó, de 8 às 18.